Você me chamou pra entrar no seu carro e também você mandou. Sai do meu carro. Sai. Deixa eu ter mais. Vai, biscate. Esse. E aí, maninhos, beleza? Eu sou o Leandrinho e hoje estou trazendo mais uma vez a pegadinha da mulher interesseira. No vídeo passado eu falei que se batesse 3.000 likes, eu faria outro e bateu 19.000. E a meta para esse vídeo aqui é simplesmente 20.000 likes. Então, confio em vocês, já deixa o seu like, beleza? E quem é novo aqui no canal já se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Deixa o seu like e compartilha esse vídeo com os amigos. Vou indicar aqui para vocês 3 canais show de bola. Primeiro é do meu parceiro Mateuzinho, do canal Chora Mais, o moleque manda bem demais nos vlogs. O próximo é Os Divertidos Humor Tube, que é do Max e do Alex, os moleques mandam bem demais. Tá aqui na descrição o canal deles dois. E por último vou indicar pra vocês o canal do meu parceiro Ivan Online, o moleque faz entrevistas, vai lá dar uma conferida. Tamo junto e é nóis. Sério? Tudo bem. Every day that's you and me, all day that's us, boo. Came through that new things. E aí, tudo bom? Tudo bem. Legal. Só um minuto. Não precisei falar uma palavra pra você entrar no meu carro, hein? Uma palavra só. Como assim? Muito interesseira. Sai do meu carro. Ah, agora pronto, a pessoa é simpática, você deixa Sai, de ser sai, idiota, menino idiota. A pessoa passando vergonha. Ó, tchau. Black whip, black rims, yellow beach, red bone. Não dá pra entender o que é? Não. Você quer o quê? Você não fala, não? Liga. Não. Não vou entrar no carro. Nem conheço você. Qual é seu nome? Não sabe? E como é que você quer que eu entre aí? Não, eu nem conheço você. Não vou entrar no seu carro. Diga seu nome. Não sabe? Rapaz. Diga seu nome. Como é que você quer que eu entre no seu carro? Tudo bom? Tudo. Prazer. Prazer. São 2. Diz uma coisa, eu poderia ser um bandido, concorda comigo? Um psicopata, poderia te levar para algum lugar e te estrupar, te matar. Como é que você entra num carro assim? E por que você tá fazendo isso? Fazendo isso porque eu posso, porque eu quero. Entendeu? Isso vai ser muito interesseiro. Sim. Pode sair do meu carro, Tá bom, obrigada, viu? mas vai embora. Shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Homies banging on the. Oi. Não. Tá louco? Não. Não vou entrar no seu carro, você tá louco? Tá achando que eu sou o quê? Não vou entrar.
I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was nada though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Cody's banging on the dough while gripping the 44. Tá maluco? Pensei que você fosse pedir informação, pô. Não, jamais. Você faz isso sempre, é com todas as garotas que você vê por aí. Não, não vou, não sou tão fácil assim, tá louco? Jamais. Não vou, não vou. Não vou, não. Não. Não sou tão fácil assim, tá louco, cara? My manners, courses that fit the opera. That's why I need phantoms. I got my doubt at gunpoint. That's why I need ransoms and I be handsome. That's why I got your girl before the money. Honestly, I thought I'd have 30 M's before my 20s, but I'm cool with how it's happening. Girl in San Fran who wants to cross routes with me like a young Colin Kaepernick. Treat the money like a ladder, I'm passing it. Cause my Prazer, meu nome é Leandro. Você é muito linda, sabia? Obrigada. Você é um cavaleiro. Obrigado. Mas o que você tem de linda, você tem de interesseira. Sério isso? Seríssimo, muito interesseira. Nem falei meu nome, só chamei com o dedinho, você já entrou no meu carro, velho. Muito interesseira, sai do meu carro. Você me conhece pra você tá falando isso? Sai do meu carro. Você tá louco, só pode. Sai. Caralho, vai tomar no seu cu. Adiós. Pretty crazy how this life is mine. Still woke, but I'm... Não, tô esperando uma amiga, tô esperando ela chegar. Tá maluco, velho. Meu Deus. E aí, tudo bom? Diz uma coisa. Para aqui um pouquinho. Qual é seu nome? Tava esperando uma amiga? Ah, tô esperando ela hoje numa coisa. E aí deixou ela na laranjada. Você me chamou? Escuta, eu não precisei falar uma palavra pra você entrar no meu carro. Ou você é muito interesseira ou muito fácil. Oi? Cara, não falei nada, só chamei você com o dedinho, você entrou, Brincadeira com a minha velho. cara, né? Só tava te testando, sai do meu carro. Tá o quê? Sai do meu carro. Sai do seu carro? Tá Tá maluco, surda? menino? Tá surda? Você Sai me do meu chamou carro. pra entrar no seu carro e depois você mandou. Sai do meu carro. Sai, Deixa eu sai. ser imbecil, Vai, biscate. Imbecil. On my grind all day, gonna make a million sound now someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the crowd when I... Então é isso, maninho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com os amigos. Tamo junto.